Olá, boa noite. Hoje, na Voz do Brasil, você vai ouvir que o projeto que reserva 20% das vagas para negros em concursos públicos foi encaminhado ao Congresso Nacional. O IBGE diz que mais da metade da população brasileira se declara negra ou parda. E mais, o Brasil tem mais de 3 milhões de domicílios em assentamentos irregulares, como favelas e invasões, que abrigam quase 11 milhões e meio de pessoas. Estas e outras notícias daqui a pouco, às 7 da noite, na Voz do Brasil, em todas as emissoras de rádio do país. Até lá!